Emocionante, né? Emocionante. Eu agradeço a Deus por ter vindo. Obrigado. Agradeço a Deus por ter vindo a esse Som do Céu. Agradeço ao Marcelo pelo convite tão generoso como sempre, né? Agradeço ao carinho de todos. Agradeço a Pri, a sua arte. Agradeço ao Wesley, Paula, Carol. Todo mundo. Se eu esqueci de alguém, perdoa. Júnior, tá ali o Júnior. Perdoa, tá? Mas esse ano foi um ano de muitas colheitas, viu, gente? Na área da música cristã, na área da arte cristã. Então, assim, ó, tem esse trabalho que o Jorge Camargo está lançando. Olha, é uma coisa emocionante, né? Chrome, esses meninos aí que vieram do Rio, estão aí com um trabalho novo, belíssimo. Estou sedento para ouvi-los, não ouvi nenhuma nota. O CD da Carol, ansioso para ouvir, mas o Júnior já mostrou está em processo de produção. E a Aline produziu um trabalho belíssimo, gente. O maestro que fez, o produtor, mandou para mim Rodolfo, né? Seymour, é isso? Seymour. Ele mandou para mim as músicas de MP3, pirata, né? Claro, só... Então, não sai do meu carro. Eu viajo sempre para Florianópolis e Criciúma, são 200 quilômetros que eu vou ouvindo, não enjoo de ouvir. Então, para mim é uma honra muito grande. Estou conhecendo hoje a Aline, tá? Estou conhecendo pessoalmente hoje. E poder apresentá-la, poder ouvi-la cantar, é uma honra muito grande. A gente vai cantar uma música que se chama Alteridade, que fala sobre Deus, quão diferente Ele é de nós e como Ele nos completa. Eu sei que vocês não querem me ouvir falando, mas o Gladir, assim, ontem o Gerson disse algo que resume bem o Gladir, né? Ele disse assim: é um grande poeta, mas a pessoa é ainda melhor que poeta, né? Um cara que nunca tinha me visto na vida, nunca tinha me ouvido cantar, cedeu 4 músicas para eu ouvir, e eu de gulosa pedi 3 e ele deu as 3. Então é uma pessoa realmente incrível e Deus tem muito ainda para usar na vida dele. Amém? Deixa eu ver só o ritmo. Jorge, como é que era o ritmo lá? Eu fiz essa música com outro ritmo. Não lembro, querido, desculpa. Eis o diverso de mim, eis o começo sem fim. que haver